sana o aluguel. Que dá? Vai ou não vai? Eu sou tudo que você deve ter, mulher, pra te completar. Que dá? Vai ou não vai? Não te luma ninguém. Sou carinhoso. Não sou mulher em bem. Vai ou não vai? Que dá? Que dá? Charmoso, cash no bolso. Estudei na França, também passei de Japão. Eu sou gajo formado, bem ligado. Engrifado, gajo que dá pra casar. Não te luma ninguém. Sou carinhoso. Não sou mulher em bem. Não sou mulher em ver. Vai ou não vai?